7 ringe kapalı. Caí para aí 10 vezes. Estou tudo cagado. Então o chá preto vai para ali para cima, é oxidado durante não sei quantas horas, vai 3, depois cai ali do saco para esta máquina enrola as folhas, depois nesta máquina as folhas secam. As folhas aqui são separadas para fazer diferentes tipos de chá preto. O chá verde é a mesma merda, mas em vez de ser oxidado é posto aqui e leva com vapor d'água. Afinal, isto não é caminho. Ups.
É boa. Acho que é. Vou pausar o Spring outra vez, claro. Agora fica fácil. Get up!